E aí, pessoal, dando sequência aos vídeos, eu ainda não vou falar nada sobre uma parte muito técnica, né? Nem muito específica. Eu vou falar mais sobre uma questão bem mais genérica, que é sobre cutelarias, né? Hoje. E por que no plural isso? Porque eu não tô falando do ofício, né? Da profissão de cuteleiro. O que eu quero falar aqui é sobre tradições diferentes, modos diferentes de você enxergar o trabalho e resultados diferentes que você espera. E um dos motivos para eu estar fazendo esse vídeo é graças a alguns vídeos do Lucas do Brazilian Blades. Se vocês não conhecem, vale a pena conferir o material, porque é alguém que entende muito sobre o assunto, que estuda esse assunto faz bastante tempo. Então, é alguém que não é um leigo falando a opinião de alguma pessoa aleatória. E ele tem feito alguns vídeos que eu acho que são muito interessantes para qualquer um que goste de cutelaria, que queira viver disso ou que simplesmente queira aprender mais sobre o assunto. É um material que realmente eu acho que é importante, né, para as pessoas verem. E como eu estava falando, foi um dos vídeos dele, no qual recentemente ele falou que nem tudo na cutelaria é ABS. ABS, para quem não sabe, é American Bladesmith Society. E a ABS é a associação de cutelaria mais influente no mundo. Ela tem membros no mundo inteiro. E, inclusive no Brasil, nós temos Master Smiths, que é o título máximo que a associação americana concede aos seus membros, né? E nós temos alguns aqui no Brasil. E isso é muito positivo, porque isso coloca a cutelaria nacional num patamar mais alto, dá uma visibilidade mundial para ela e ao mesmo tempo você tem exigências técnicas e estéticas que são de altíssimo nível. Então isso tudo faz com que a cutelaria melhore. Só que a ABS não é a única associação de cutelaria do mundo. Então você tem outras regras vigentes em outras tradições, por assim dizer, né? Outras escolas. Ah, e para citar uma que também tem alto nível, se você for pegar as normas japonesas, tradicionais japonesas para se fazer lâminas, e você for tentar comparar com normas americanas, elas são muito distintas. E de um certo ponto de vista, as peças japonesas podem não ter o mesmo rigor técnico, se você for olhar só do ponto de vista americano. Porém, você vê pouquíssimos americanos que sabem trabalhar aço a partir de minério de ferro, como os japoneses costumam fazer. Então você tem técnicas diferentes, você tem tradições diferentes, você tem linhas completamente diferentes. E quando você começa a tentar adaptar uma aos padrões da outra, claro, é possível, mas você não está fazendo nenhuma nem outra, você está pegando um híbrido ali no meio. E híbridos geralmente são mal vistos pelos dois lados, né? Se eu for fazer, por exemplo, uma Bowie completamente feita com o tamahagané japonês, que é o aço que eles fazem, ela não vai ser uma Bowie tradicional, né? E o pessoal mais chegado em aço carbono e damasco e tudo mais vai olhar aquilo e falar: nossa, mas tem falhas de caldeamento aqui, que coisa absurda, você não pode vender isso. Ao mesmo tempo que, assim, é uma característica do próprio material, né? É comum que apareçam algumas falhas, pequenas ou grandes, dependendo do tipo do material. E por aí vai, né? Ou então trabalhar com materiais reciclados. E quando eu digo reciclado, eu não estou falando você pegar uma lima velha no ferro velho, né? Eu digo você pegar uma âncora de um navio de 200 anos, que tem características do material que são bem diferentes. E esses materiais podem não responder da mesma forma que aços modernos. E por isso você vai ter falhas técnicas do ponto de vista da American Bladesmith Society, e que para outras cutelarias isso não é uma falha. Essas falhas são esperadas. Elas não são exatamente desejadas, mas elas são esperadas e tá tudo bem se ela estiver ali. Eu sou um tipo de pessoa que acho que perfeição é entediante. Então, eu não me incomodo, pelo menos com meus trabalhos com inspiração histórica, de ter marcas de martelo que não saíram na lima ou no lixamento, ou então ter alguma pequena falha de caldeamento, desde que elas não sejam estruturais, desde que elas não estraguem a peça. É diferente, por exemplo, eu estou trabalhando com um aço carbono e de repente temperar ele errado. Isso é uma falha que não dá para perdoar, né? Ou então tá fazendo uma peça com uma geometria muito simples e fazer ela toda torta. Isso não dá para perdoar. Se o trabalho apresenta esse tipo de falha, ou começa do zero, ou tento reaproveitar ele de alguma forma, né? Mudar o projeto. Agora, se der uma falha no damasco do dorso da lâmina, isso não atrapalha, eu não tenho problemas em vender uma peça dessas. Claro, geralmente eu vou vender mais barato, né? Porque não é o melhor que eu posso fazer. Só que do ponto de vista de peças históricas,
É comum você ver esse tipo de problema. Então, eu acho que isso dá, você consegue se apropriar de alguns defeitos. Defeitos do ponto de vista da American Bladesmith Society. E que para outras tradições não são. Por exemplo, o exemplo que eu gosto de usar mais claro são espadas. Se eu fizer uma espada perfeitamente simétrica, geométrica, com tudo no lugar que você espera quando você vê um filme, ela vai ser uma péssima espada. Porque elas têm características. Que são propositalmente feitas errado do ponto de vista contemporâneo, justamente porque ela tem que compensar no uso. Então você vai ter um vão entre a guarda e a lâmina, porque justamente onde tem o fuller e aquilo ali não é preenchido. Eu posso ter às vezes o cabo que seja um pouco desalinhado com o restante da lâmina, porque se você for olhar ela no todo, às vezes o cabo está alinhado com a ponta e não necessariamente com o gume. Né? Mas a impressão que a peça está torta. Às vezes o pomo de algumas espadas é girado de propósito, justamente para compensar o movimento da mão. Se você olha e você está acostumado a ver peças nesse padrão americano, você vai falar que aquilo ali está desalinhado, que aquilo ali está torto. E por aí vai. É muito comum, inclusive, você ver cuteleiros de altíssimo nível fazendo espadas de péssimo nível do ponto de vista de reprodução. Porque afinal de contas ele está pensando em uma faca muito grande, bonita e perfeita visualmente, tecnicamente. Só que pro uso, aquilo ali não vai funcionar tão bem quanto uma peça que às vezes parece mal feita. Isso é muito importante. Por isso que eu falei no outro vídeo de vocês estudarem. Estudo é a coisa mais importante que se tem. Para você saber quando uma coisa realmente é um defeito, ou quando alguma coisa é proposital, ou quando alguma coisa às vezes é um defeito e não tem um problema. Se você tiver um fuller de uma espada de 1,5 m e o fuller não está perfeitamente reto, é normal, é uma peça de 1,5 m, né? E se você for pegar um equivalente histórico, aquilo ali não era reto. Aquilo ali não era feito com uma lixadeira, com uma fresa, com uma CNC. É humano. É natural que a peça tenha defeitos, dependendo da tradição que você segue. É muito comum você ver katanas absolutamente valiosíssimas no Japão, e você vai ver falhas de caldeamento. Porque o tamahagane, que é o aço que eles usam, é propenso a isso. Espera-se que você tente trabalhar da melhor forma possível e evitar esse tipo de falha, mas é comum. Isso é comum em peças históricas. Então, óbvio, não é o que eu quero que aconteça. Mas se acontecer, eu abraço esse tipo de falha, sabe? Porque é um tipo de falha que é comum em peças históricas. Só que se eu estiver fazendo uma peça, por exemplo, se eu estivesse fazendo uma Hunter de Damasco e tiver qualquer tipo de falhazinha nela, joga fora, né? Eu tenho muita peça de Damasco aqui que eu larguei mão. Uma vez eu fui fazer uma daga para uma feira de cutelaria e ela era um Sanmai e ela delaminou. Essa daga nunca foi terminada, né? Foi uma denominação pequena, só que não é o projeto, não tem nada a ver com o trabalho que eu estou fazendo, então joga fora. Se fosse uma peça histórica, se eu estivesse fazendo uma reprodução de alguma daga específica e tivesse uma falhazinha, segue o barco, né? Ela continua. Se eu for fazer um machado super, super perfeito para competir numa feira de cutelaria e ele apresentar uma falha do caldeamento, esse machado nunca vai ser terminado. Agora, se eu estiver fazendo uma das minhas machadinhas Vikings, que eu costumo fazer bastante, e tiver uma falhazinha, se isso não for apresentar um problema que pode se tornar grave no uso, isso não desqualifica a peça. Ainda mais como uma peça histórica, que costumam ter todo tipo de falha, né? Se elas não são estruturais, segue. Mas isso é um tipo de cutelaria, né? Isso não é, por exemplo, uma cutelaria de excelência. Isso não se pretende uma cutelaria de excelência. No entanto, eu faço algumas concessões também. Então, eu costumo dar um tipo de acetinado nas minhas lâminas que provavelmente não existia em lâminas históricas, né? Mas isso não descaracteriza as peças. Isso não deixa elas uma, não transforma elas numa outra coisa. Porque poderia existir alguma coisa próxima daquilo. Porque se você tivesse muito trabalho naquele período, com os abrasivos corretos, você conseguiria um acabamento igual. Mas isso não era uma coisa tão desejada na época. Não desejada no sentido, ah, eu peguei isso e não gostei. Mas no sentido de,
Eu não espero chegar nesse resultado, mas se chegar, ótimo. Existe um ferreiro inglês, vocês podem encontrar aqui no YouTube como Todd's Workshop, que ele tem um vídeo que ele fala exatamente sobre isso, sobre a estética em peças medievais, sobre o que as pessoas esperavam nas peças naquele período e o que a gente espera nas peças hoje. São coisas completamente diferentes do ponto de vista estético. E ele tem esse costume de dar uma corrigida nas peças históricas para atender os gostos modernos. E é totalmente válido, né? De novo, são cutelarias diferentes e ele consegue chegar num híbrido ali. Eu não tenho tanto esse interesse, então eu gosto de uma estética que não necessariamente agrada a maioria das pessoas hoje. E do ponto de vista técnico, pode parecer falho. Só que, se você for analisar peças históricas, principalmente no período que eu estudo, né, que é basicamente mais foco na era viking, você vai ver exatamente as mesmas falhas, os mesmos defeitos, os mesmos maneirismos, né, as mesmas manias. Porque é o que eu tento reproduzir. Existe uma diferença muito, muito, muito grande entre uma réplica e uma releitura, né? Ou uma reprodução histórica e uma releitura. Eu digo uma reprodução histórica diferente da réplica, no sentido de que você consegue pegar um padrão do que existia num período e você cria uma peça nova, né? Mas ainda assim de acordo com essas normas desse período que você está pegando. E réplica no sentido de você pegar uma peça e copiar ela tal qual, né? Uma réplica você não vai corrigir coisas, você não vai mudar coisas, você não vai fazer uma coisa só porque você acha que vai ficar mais bonito. Isso você até pode fazer numa reprodução, só que é diferente de você pegar uma releitura em que você pega todos os padrões que você tem num período e você joga fora, porque você não achou aquilo legal, mas você acha um pedacinho bonito, né? É muito comum, principalmente nos últimos 15 anos, em que teve um aumento da popularidade viking, por assim dizer, né? E isso é bom e é ruim ao mesmo tempo. Eu comecei a me aprofundar nesses estudos nessa época, justamente porque o interesse cresceu nessa época, mas também foi surgindo um interesse maior no mundo inteiro, né? Principalmente do ponto da ficção e tudo mais, né? A ponto de você ter seriado sobre isso, vários filmes, jogos de videogame e tudo mais com essa temática. E nenhum deles se propõe historicamente corretos, eles são entretenimento, né? Mas é comum dentro da cutelaria você ver pessoas que se inspiram em seriados, em ficção, para falar, nossa, olha só, eu fiz um sax viking, né? E de repente aparece com uma porcaria. E uma porcaria que eu digo em todos os sentidos, com elementos que não são próprios dessas facas. Então, acabamento bruto forjado, às vezes você vê um fio hollow, ou então aquele dorso quebrado, né, que o pessoal chama, que é típico de facas anglo-saxônicas e não vikings. E eu poderia fazer um vídeo só sobre saxes, não é esse o intuito, mas só dando um panorama geral do que você vê. E as pessoas vendem isso, anunciam isso como uma peça histórica, né? E não é. É uma releitura. Isso é releitura. E eu não tô falando que releitura seja ruim. Na verdade, releitura é uma coisa bem bacana, porque você sai da mesmice. Você cria facas novas, você cria estilos novos, você cria conceitos novos. Isso é bom. Isso é ótimo. Porque você faz a roda girar. E você não pode vender isso como uma reprodução histórica ou como uma réplica. E todo esse caminho para voltar no assunto da ABS. Da mesma forma que eu não posso exigir uma qualidade histórica de uma releitura, porque ela não é uma peça histórica, eu não posso exigir um padrão de American Bladesmith Society para peças que não são feitas para American Bladesmith Society. Agora, claro, o que eu posso exigir, isso com certeza, é que as pessoas não confundam as coisas. Eu não posso anunciar uma releitura como uma réplica, da mesma forma que eu não posso exigir que a releitura seja uma réplica. E isso é a mesma coisa com lâminas nesse padrão American Bladesmith Society. Eu não posso exigir que uma peça histórica tenha as mesmas normas de uma peça que segue as normas americanas. E eu não posso vender uma peça histórica cheia daquilo que a Associação Americana de Cutelaria enxergaria como falhas, como uma peça que atende aquelas normas, porque não atende.
E seguindo esse exemplo, se eu falo que uma falha de rodeamento é normal, no meio de uma feira de hotelaria, sem justificar o trabalho, das duas, uma. Ou uma pessoa que segue bem à risca todas as normas da American Business Society vai olhar para mim e falar: o cara tá tentando justificar um defeito do trabalho, um trabalho mal feito, com uma desculpa babaca. Ou o segundo caso, que eu acho que é muito mais nocivo, porque eu não estou comprometendo só o meu trabalho e o meu lucro, né? Mas eu estou comprometendo todo mundo. É uma pessoa que talvez não entenda muito do assunto e começa a me usar como justificativa para fazer trabalho mal feito depois, né? Dizendo mal feito no sentido de a pessoa seguir as normas da American Business Society e querer fazer um trabalho segundo os padrões deles. E de repente ela começa a aparecer com defeitos, né? E isso prejudica outras pessoas, né? Agora, no momento que você percebe que o meu trabalho é especificamente distinto dessa norma, eu não sigo as mesmas regras. Então você julga com outro referencial. O fato de eu colar o cabo de muitas das minhas facas com uma mistura de resina de pinheiro, cera de abelha e pó de carvão, e às vezes com banha de porco ou sebo, né? Isso agrega valor para o meu trabalho. Isso faz com que o meu trabalho seja melhor do ponto de vista histórico, né? Mas se você for fazer isso com uma peça para um colecionador super chato, você vai estar se queimando, né? Não, isso não é nem de longe o ideal. Vai usar a melhor resina possível, sabe? E por aí vai. Cada lugar tem suas normas. E cada uso também. Você pode fazer uma faca de cozinha para um profissional, feita de inox, com um cabo e algum material sintético e tudo mais. E vai estar tudo bem, porque essas são as normas. Agora, se você for fazer uma faca de cozinha para um cara usar num restaurante de aço carbono ou damasco, com cabo de madeira, o cara vai ser autuado pela vigilância sanitária, porque não pode, né? Então, tem normas, e dependendo de onde você está se encaixando, você vai seguir regras ou outras regras. E você pode criar suas, né? Você pode ter um trabalho completamente distinto. Existe um estilo de fazer fio de facas, né? Pelo menos puxar a geometria, não o gume especificamente, com lixas extremamente grossas. Então você passa uma lixa 50, 60, e esse é o acabamento que você deixa, né? E depois algumas pessoas ainda reforçam isso com alguns ácidos e tudo mais. Isso pode ser bacana, né? Eu já vi alguns caras que fazem isso de uma forma boa, bonita. No geral, isso é desleixo, né? Se você for querer empurrar isso na goela de qualquer um, pode ser desleixo. Porque mesmo o cara que faz isso, às vezes ele sabe muito bem como fazer aquilo de forma que fique tudo uniforme, tudo perfeito e tudo certinho. E é um estilo. Só que para você fazer um estilo, você tem que entender daquele estilo. Não é só você chegar e fazer porque você viu alguém fazendo e você acha que entende. Não, estuda. Sabe como fazer aquilo. Veja a melhor forma de você fazer aquilo, mesmo que seja a coisa mais simples. Por exemplo, existe o tal do bruto forjado e existem bons brutos forjados e existem péssimos brutos forjados, né? Ou brute forge, que o pessoal chama, ou forge finish. Existe gente que simplesmente bate com o martelo aleatoriamente e o que sair, saiu. Isso não é um bruto forjado, isso é faca mal feita, né? E existe gente que deixa, tipo, tudo certinho, alinhado, perfeito, consegue moldar, forjar a peça inteira até o final. Entende? Você tem que saber o que você está fazendo e você tem que saber as regras que você vai seguir. Então, o ponto todo que eu quero chegar é justamente esse. Não existe uma só cutelaria no mundo. Isso tem várias. Isso é plural. E é isso que torna a cutelaria uma coisa tão bacana, sabe? Porque desde a primeira pedra lascada que cortou alguma coisa, intencionalmente, até a última tecnologia de aços e tratamentos térmicos da indústria. Tudo isso é faca, sabe? Tudo isso corta. E são coisas completamente diferentes dentro do mesmo ofício,
né? Então a gente tem um ofício, mas vários estilos, várias linhas, várias tradições. Não se prenda em uma só, né? Ou pelo menos, se você quiser se prender em uma só, não enxergue aquela como a única verdadeira, a única que vai te levar a algum lugar e a única que você vai aprender, sabe? Pedra lascada, não tem nem aço, é cutelaria que não tem aço, sabe? Tem gente que faz facas de bronze, sabe? Tem gente que trabalha com ferro encruado, né? Nenhuma dessas tradições está dentro do que é contemplado pela American Bladesmith Society. Isso não significa que a colaria é menos faca. Isso também não é motivo para você fazer peça mal feita, para você fazer peça ruim só porque, ah, não, o cara ali corta com uma pedra, né? O cara que faz pedra lascada sabe fazer pedra lascada. E por isso que eu falo, estuda. Estuda um negócio que você quiser fazer. Vai a fundo, se especializa, mesmo que você goste de outras coisas. Você não necessariamente precisa seguir uma linha só, você consegue conciliar outras, mesmo porque muitas vezes o conhecimento é compartilhado, sabe? Tratamento térmico é tratamento térmico. Então, eu repito, estudem, aprendam e sejam bons na linha que você seguir, mesmo que ela permita ou não ter falhas, mesmo que ela exija encaixes perfeitos com a melhor tecnologia, maior durabilidade. Ou que você vá esquentar uma espiga e enfiar numa madeira queimando e deixar a própria resina da madeira secar e grudar a faca no lugar, sabe? Rusticidade não é porcaria e beleza não é qualidade. E saber fazer uma faca bem feita não significa que você sabe fazer qualquer faca, né? Saber fazer uma faca não significa que você sabe fazer uma espada. Estude e tente ser melhor sempre na linha que você está seguindo. E quando você achar que você está muito, muito, muito bom, aprende mais. É aquela coisa, sabe? Quanto maior a superfície do seu conhecimento, maior o perímetro da sua ignorância, né? Então você vai ter sempre que melhorar. Quando você achar que você chegou no topo, você vai ter mais o que aprender. E mantenha a mente aberta, porque tem sempre outras linhas de cutelaria, outras tradições, outras formas de fazer o trabalho, né? Que às vezes não são aquela que você faz. E porque isso é plural. Essa é a mensagem que eu queria passar hoje nesse vídeo. Eu acho que ele ficou bastante extenso. Eu não sei ainda, vou ver na edição. Mas eu espero que vocês tenham gostado. E semana que vem, se tudo der certo, estamos aí fazendo outro. Beleza? Abraço.